Peraí, vou puxar a barriga. Papelinho, dentro da panela. Tá mexer com o motor ali. Já foi? Foi bom? Não, olha aí. Agora você tira depois. Já fica assim, quando vem depois de cada não, o VAP ele puxa água, se for precisa ter água. Pegar outra caixa, que vai ter que colocar caixinha de. Tava na geladeira? Tava na geladeira com caixinha.